2010. Olha isso, rapaz. DVD ao vivo no Rio. Tinha alguém aqui que tava lá? Tem alguém aqui que tava lá? Essa aqui, ó, quem lembra? Independentemente do que me disser agora, queria deixar claro algumas coisas pra você. Ó o dado, ó o dado. Independentemente, se deu certo a nossa história, não quero que fique comigo por dó de me fazer sofrer. Orgulhoso, eu não me ajoelhei pra ter seu coração. Imperfeito, sou sim, mas dei o meu melhor até o fim. Jogue mais! Sua consciência não pode deixar dormir, pois ninguém vai mais falhar nada pra te resolver. Ninguém vai te ajudar. Oh, tá chegando, tá chegando. Como é que a gente
Ah, então vamos fazer. Ó, peraí. Ganhou, tô de cara, né? Ganhou, tô de cara. Ô, tô de cara é antes de meteoro, pra vocês terem uma noção. Antes! Então vamos fazer na ordem. Tô de cara é de 2008. Manda ver. Vamos ver se eu lembro como é que canta ainda. Em oferecimento de Stanley. Tô de cara com você, tô de cara com você. Me apaixonei, você não quer mais viver. Tô de cara. Me diz o que é que eu faço.